Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Henrique Nobre aqui. No vídeo de hoje vamos praticar mais questões da nossa apostila digital para vocês verem como que ela é por dentro, pessoal. Apostila de questões para o concurso da Prefeitura de Rosário do Sul. Questões sobre a Lei Orgânica Municipal e sobre o regime jurídico dos servidores. Ao todo são 50 questões dos principais temas, pessoal. Uma apostila focada direto ao ponto daquilo que tem mais chance de cair na nossa prova. Está na promoção de R$ 39,97 por R$ 24,97. Eu vou deixar o link dessa apostila na descrição do vídeo e também nos comentários. E para a gente praticar, vamos pegar aqui algumas questões, pessoal, sobre o tema Lei Orgânica Municipal de Rosário do Sul, Rio Grande do Sul. Questão de número 5 da nossa apostila digital, pessoal. Para quem já tem ela, questão 5, que diz assim: a convocação extraordinária da Câmara cabe ao seu presidente. Temos aqui uma lacuna, a lacuna de seus membros e ao prefeito. Questão de um tema que cai bastante, pessoal, sobre a convocação extraordinária da Câmara. Em concursos municipais, isso aqui cai bastante. Qual alternativa preenche correta e, respectivamente, a lacuna acima? Questão típica da banca, pessoal. A, 1/4. Olha só, a convocação extraordinária da Câmara cabe a 1/4 de seus membros. B, a 1/3 de seus membros. C, 1/5 de seus membros. D, 1/6 de seus membros. E aí, pessoal? Qual é a parte ali dos membros, né, que se referem à convocação extraordinária da Câmara? No caso de dúvida, a gente vem aqui na nossa parte final da apostila, na parte do gabarito com comentários. Queremos agora a questão de número 5, que diz o seguinte: no artigo 9º da Lei Orgânica Municipal, a convocação extraordinária da Câmara é o que nós queremos. Cabe, primeiro, ao seu presidente; dois, a 1/3 de seus membros. Olha isso, pessoal. Deixei destacado em vermelho, 1/3 de seus membros, e ao prefeito. Gravem isso, pois isso cai em prova, pessoal. Seu presidente, 1/3 de seus membros e ao prefeito. Onde que nós temos aqui o nosso gabarito? 1/3 de seus membros. Gabarito, letra B de bola, pessoal. Presidente, 1/3 de seus membros. 1/3 de seus membros. E ao prefeito, é quem pode convocar a Câmara de forma extraordinária. Alternativa A está incorreta, pois dizia 1/4. C, 1/5. D, 1/6. Nosso gabarito, conforme a lei seca, 1/3 de seus membros. Vamos conferir nosso gabarito, questão 5, gabarito B de bola. B de bola. Questão 6, pessoal, um tema que já veio cair em prova também. As contas do município ficarão à disposição de qualquer contribuinte no Poder Legislativo e no Poder Executivo, a partir da data da remessa das mesmas ao Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, pelo prazo de tantos dias. Qual alternativa preenche correta e, respectivamente, a lacuna acima? Questão para preencher lacuna novamente. Quantos dias, pessoal? A respeito aqui das contas do município. Qual é esse prazo, pessoal? O prazo em que essas contas vão ficar disponíveis à disposição de qualquer contribuinte? É 30 dias? 60 dias? 90 dias ou 120 dias? No caso de dúvida, a gente vem aqui no nosso gabarito e comentários. Queremos a questão de número 6 e o artigo 12 da Lei Orgânica do Município diz o seguinte: a prestação de contas do município referente à gestão financeira de cada exercício será encaminhada ao Tribunal de Contas do Estado até 31 de março do ano seguinte. Parágrafo único. As contas do município ficarão à disposição
de qualquer contribuinte no Poder Legislativo e no Poder Executivo, a partir da data da remessa das mesmas ao Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, pelo prazo de 60 dias. Olha só, pessoal, 60 dias é o nosso prazo, nosso gabarito. Onde que diz 60 dias? A dizia 30 está incorreto. C, 90 dias incorreta. D, 120 dias incorreta. Gabarito B de bola, questão 6, 60 dias. Verificando aqui o nosso gabarito, pessoal. Questão 6, gabarito B de bola. É isso, 6, gabarito B de bola. Pessoal, lembrando da nossa apostila digital, para quem quiser adquirir, vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários. A apostila focada aqui nas leis municipais, como a gente tem visto aqui, pessoal, questões direto ao ponto dos principais tópicos, dos principais artigos sobre as leis municipais. Deixa o like de vocês, logo, logo a gente retorna.